As unidades do Corpo de Bombeiros em Araçuaí e Teoflotone se uniram nas buscas pelo corpo de um homem que afogou nas águas do rio Jequitinhonha. O afogamento foi registrado na cidade de Itaobim. Fantoni Peso está chegando com informações desse caso para a gente. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, apesar dos insistentes avisos das campanhas preventivas do Corpo de Bombeiros, nós trouxemos aqui o Tenente Alonso na semana passada para falar a respeito da prevenção a acidentes nessa época do ano, a questão dos afogamentos, mas infelizmente algumas pessoas não levam a sério ou não prestam atenção ou ignoram as recomendações. O Geraldo Jesus, de 47 anos, está desaparecido há 2 dias. Segundo informações de populares, ele tentou atravessar o rio Jequitinhonha no bairro Santa Helena, em Itaubim, e desapareceu nas águas do rio Jequitinhonha. Em princípio, apenas pessoas que ele tivesse com uma brincadeira de mergulhar e aparecer, não, ele submergiu. Ele afundou nas águas do rio Jequitinhonha e não foi mais encontrado. Militares do Corpo de Bombeiros de Araçuaí, mais os bombeiros de Teoflotone, que estão no Vale do Jequitinhonha para trabalhar no sistema de reforço às equipes de Araçuaí e Almenara, também estão nas buscas, já se vão 2 dias e o corpo não foi encontrado. Mas os militares vão continuar na tentativa de localizar o corpo do Geraldo Jesus. E o que se pede, Nicomedes, nesse finalzinho de carnaval, mas também durante o período do verão, as temperaturas estão bastante elevadas, mas que as pessoas tenham precaução, tenham cautela, respeitem realmente esse momento, porque rio, você conhece bem, né, Nicomedes? Você pisa ali de manhã, quando é de tarde, já é outra coisa. Vamos esperar que os bombeiros consigam resgatar o corpo do Geraldo Jesus, de 47 anos, Nicomedes? É o tal do banco de areia, né, Fantoni? Que ele é bem dinâmico, de acordo com a correnteza, né? Hoje dá pé aqui de 1,5 m, amanhã tá dando 2 metros, 3 metros, né? Ah, eu tô acostumado aqui, não adianta. Não adianta, sem contar cãibra, alimentação, às vezes, indevida. Sol muito quente, um colapso que acontece no corpo, né? Bebida alcoólica, às vezes também, acaba misturando aí, dá um problema danado. Mas o ponto do Fantoni falar uma verdade, a gente vai avisando aqui, algumas pessoas não se dão conta, né, do perigo que é, né? Água para mim só no chuveiro mesmo, assim eu fico bastante cismado. Eu costumo até trancar o banheiro. É, eu sou bastante cismado com água. Eu acho que eu tô afogando, eu tiro a cabeça debaixo da água. O dia que você me vê pulando. Você tava dentro da piscina nadando o dia todo, Nicomedes. Você pode fotografar, que é bem raro esse negócio. É, não, eu vou na praia, eu só entro até na canela e volto. É, eu fico na areia, rapaz. Eu não vou... E rio então, Fantoni? Aí que você não vai me ver mesmo. Se você ver lá, você pode correr e pular, menino. Que é alguém que me jogou. É, cruz credo. Obrigado, viu, Fantoni, por sua informação.